squad. E aí galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu trarei pra vocês mais um vídeo de curiosidades sobre alienígenas. Isso mesmo, eu tô voltando aqui com esse quadro que eu nunca mais tinha trazido, né? Há muito tempo, mas eu tô aqui voltando às origens, pensei que vocês gostam desse quadro e da views e tal, né? Mas, enfim, no vídeo de hoje eu trago pra vocês curiosidades sobre o Shock Squad. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá, o Shock Squad, ele é um Gymnopithecus do planeta Patersonia. Ele é um dos alienígenas originais de Ben 10 Omniverse, porém introduzido em Supremacia Alienígena. Isso mesmo, pouca gente sabe, mas o Shock Squad, antes de estrear em Omniverse, ele tinha aparecido antes em Supremacia Alienígena, no especial Ben 10 e Mutant Rex Heróis Unidos, no qual a aparência dele era completamente diferente naquele universo, né, do que é hoje em Omniverse. A gente vê que ele parecia mais com o Yeti do Himalaia, né, tendo os pelos brancos, também variando preto e um azul meio quase cinza, né, um azul acinzentado. Além que a cara dele, né, o rosto dele, tem uma cor meio, tipo cor de pele, só que mais escura um pouquinho. Aí também tem esses parafusos no corpo dele. Já em Omniverse ele muda completamente, a gente nem vê quase nenhuma semelhança, né? Já que o pelo dele tá amarelo, além da cabeça dele tá num formato diferente, os chifres cresceram parecendo um raio assim e tal. Mas de poderes e habilidades ele continua com os mesmos, né? No qual ele tem a eletrocinese, né? Ele podendo disparar cargas elétricas em seu corpo, geradas a partir de seus parafusos elétricos. Além de que ele pode soltar um raio tão grande que pode derrubar uma criatura maior que ele, como a gente vê em Mutant Rex, em que ele derruba Alpha. Ele também pode emitir essas energias pela boca, pelos seus braços e pernas. E como a gente vê em Até Que Enfim é Sábio, ele mostra poder criar um campo de energia ao seu redor e tem a capacidade de soltar raios. Atributos físicos. Diferente de outros aliens com poderes elétricos, o Shock Squad tem força, agilidade e velocidade melhoradas, né? Podendo confrontar lagartoides usando sua força e desviar rapidamente dos ataques de Sander com sua velocidade e agilidade. Fraquezas. Como é dito pelo Ben em Fuga em Massa, o Shock Squad não pode lutar se estiver isolado por materiais não controles de eletricidade, como isopor. Assim, ele não pode usar sua eletricidade e provavelmente ele também não pode lutar se estiver em contato com a água. Bem, e o nome de Shock Squad vem de Shock, que é referente aos seus poderes elétricos, e Sasquatch, ou Yeti, que é a aparência dele. Em falar em Yeti, Yeti Elétrico era para ser o seu nome, porém foi mudado para Shock Squad. E curiosamente, o Yeti Elétrico é o nome do Shock Squad do B23, como a gente vê em Loja 23. E como última curiosidade, Shock Squad é o único alien que produz eletricidade amarela, já que Frankenstein, Artrópole, Nanomech e Shockant geram eletricidade verde, enquanto o Anfíbio e Feedback geram eletricidade azul. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo ligeirinho, apenas mostrando as curiosidades do Shock Squad. Espero que vocês tenham gostado. Comente aí quais outros alienígenas vocês querem que eu faça as curiosidades. Lembrem de assistir os vídeos anteriores, né, que eu tenho uma playlist muito grande do Curiosidades Alienígenas. Essa é uma série muito grande do meu canal. Desde 2016 eu tenho ela, né, e quero levar até, quem sabe, 2020, né? Terminar todos os áreas, fazer curiosidades. Então é isso, né, galera? Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, as seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Então é isso, falou e tchau!